menos demais, cara. Esse aqui é o mar ou o vento, cara? É o mar que joga e o vento ajuda a levar, né? O mar joga pra fora e o vento. Então, estamos aqui no Manguezal, é um cemitério de mangue. É, está sendo soterrado pela areia do mar, o mar está matando esse mangue. Está sossego. Show de bola aqui, ó. Aqui é uma área de relaxamento. E a partir que nós sair daqui, a gente vai pegar uns 5 km de duna com emoções.